Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meninas, vocês viram aí, né, que eu tô saindo, né? Eu tô saindo, eu vou lá no mercado ver se eu compro os ingredientes pra fazer uma pizza, né? Que eu tô com vontade de comer pizza caseira, sabe? Aí eu vou aproveitar e ver se eu passo na escola pra pegar a cesta que a escola dá, né? Aí vamos lá comigo no meu dia, tá bom? Eu fui lá, sabe, pegar a cesta. A mulher disse que abre 1 hora. 1 hora, ela disse que fechou pro almoço. Eu acho que eu vou esperar aqui dentro do carro, porque agora são 12h50 e pouco, né? Vai dar 12h50, sabe? Acho que eu vou esperar aqui, porque daí eu já pego a cesta e vou ali no... Apesar que dá pra ir ali no mercado, hein? Porque o mercado já é caminho, né, daqui, né? Olha, meninas, tá chovendo aqui, ó, tá vendo? Ó, tá chovendo. Chovendo pra caramba aqui, olha. Peraí, deixa eu... Ó, chovendo. Meninas, eu vim aqui no mercado mesmo. Enquanto não abre lá, eu vim aqui no mercado. Aí eu vou lá no mercado. Vou ver se eu compro as coisas da pizza, né? Que eu falei pra vocês. Aí eu vou ver se eu compro lá. Acabei de comprar as coisas, meninas, aqui, né? Que eu falei pra vocês que eram as coisinhas que eu queria fazer a pizza, né? Tá aqui atrás, aqui. Agora eu vou lá na escola ver se eu consigo pegar a cesta, né? Vou lá. Meninas, peguei a cesta tá aqui atrás ali, ó. Ali, essa dali é ela, a caixinha ali. Agora eu vou lá embaixo ver se eu acho os biscoitinhos que a Nicole quer, que é umas bolachinhas pão de mel, sabe? Mas é aquela uma que tem aquela calda branca em cima, sabe? Não é daquele pão de mel normal. Aí agora eu vou lá, depois vou embora.
estacionamento do mercado, sabe? Aqui no estacionamento do Nagumo, mercado Nagumo, sabe? Aí eu deixo ele aqui. Ai, ai. Vou lá. Meninas, a chuva deu uma engrossadinha. Engrossou a chuva. Ai. Nossa, acabei de enroscar meu cabelo bem no coisa aqui. Acabei de enroscar o cabelo bem no ferro do guarda-chuva. Nossa, mas tá chovendo demais. Vou virar a câmera pra vocês verem. Pera aí. Olha, meninas, a chuva. Mas tá chovendo demais, meu Deus do céu. Deixa eu tem da bolachinha da Nicole. Essa aqui, ó. Só que geralmente tem é de sabor. Essa aqui não é de sabor, não. Meninas, ó aquele negócio de bolo, ó. Tá vendo? Ó, é de cortar bolo. Da hora. Esse aqui também deve ser de cortar alguma coisa. Não sei se é bolo também. Olha. Da hora, né? Nossa, aqui tem peneirinha. Aqui tem um monte de coisa, meninas. Um monte de variedade. Ó. Esse aqui é forminha. O que é essas forminhas? Acho que é pra gelo. Um ralador. Aqui tem concha pequena. Ah, esse madeira. Achei que era concha. Mas aqui tem um monte de coisa, um monte de variedade, sabe? Bora. Xícara. Tem um monte de coisa aqui, mano. Olha que bonito, meninas. Essa corzinha. R$10. Nossa, muito fofo. Tem vários. R$8. Tá bom, obrigada. Isso aqui é de pôr no banheiro, ó. Pra pôr shampoo, acho. Se fosse um pouquinho maior. Nossa, eu derrubando tudo. Se fosse um pouquinho maior, eu ia pegar um pra mim. Só que ela é pequena. Ó, esse aqui é de pôr sabonete, sabão, né? E detergente, né? Esse aqui já é de óleo. Tá, ó. Olha, meninas, que bonito também, ó. Um potinho. Aqui, ó, esse negocinho aqui é de pôr detergente e sabão. Uma buchinha aqui, né? Olha essas com boquinha. Eu sou apaixonada, ó. Essa aqui R$10. Só que não, é R$10. Essa aqui tá 5, ó. Que linda. Ó, tem esses maiorzinhos aqui, ó. Meninas, olha esse tapete. Ele é bem áspero, hein? Olha. Ó, vai ter esse tapete bem lindo. Bonito, né?
Tem de banheiro também. Esses daqui de baixo é de banheiro, ó. Ó, tem rosa. Tô querendo pegar um desse aqui, meninas, ó. Ah, não. Achei que era borrifador do outro, sabe? Ah, não. Meninas, ó. De joguinho de banheiro. Só que tá um pouquinho caro. 34. Tem vários. Só que tá R$34. Aqui, meninas, ó, são toalhas de mesa, sabe? Guardanapo, né? Pano de prato. Redonda. Que linda essa toalha, que pena que é redonda. Pano de prato, meninas. Nossa, aqui tem de tudo nesse R$1. Eu gosto. Só que aqui não é R$1, sabe? Antigamente era R$1. Agora não é mais, sabe? Agora tem uns guardanapos aqui. Essa aqui é a parte que tem coisas de decoração. Tá vendo? Ai, que lindo esses aqui. Meninas, a caixinha organizadora que eu falei pra vocês é daquela pequena lá, ó, sabe? Falei de comprar aqui, tem, ó, também. Só que agora não vai dar pra mim comprar, não. Ó, tá R$15. Essas daqui mais pequenininha. Aqueles coisas de pôr. Brinquedo pra criança. As coisinhas aqui de macarrão. Escorrer macarrão. Sacolinhas, ó, pra presente. Meninas, saí de lá da loja, ó, a sacola aqui. Chegar em casa eu mostro pra vocês que eu comprei. Eu tô indo lá em busca da forma de pizza, sabe? Eu vou lá em busca da... Tô indo lá em busca da forma de pizza, sabe? Eu vou ver se eu acho. Eu vou ver se eu acho a forma de pizza. Ai, porque eu quero, sabe, uma forma daquela. Tá barulho, né? Aí eu vou lá. Meninas, comprei a forma. Nossa, eu tô tão feliz, eu comprei duas. Eu comprei uma grande e uma pequena. Quando chegar lá em casa eu vou mostrar pra vocês. Eu tô aqui no... Chegando em casa, sabe? Tô na rua de casa, só que tá trânsito, sabe? Na hora que eu chegar lá em casa eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? As coisinhas, tá bom? Meninas, olha o trânsito, ó. Que tá vendo? Ó, deu trabalho pra mim entrar aqui porque eu vou entrar ali no portão, né? De casa, né? Aí, tô aqui, ó. Meninas, ó, cheguei em casa, eu vou mostrar pra vocês as coisas da pizza, né? Eu comprei mussarela, 2 tomates, né, pra cortar em cima, que eu tava sem. A linguiça calabresa, que eu vou fazer de calabresa, porque as crianças gostam de calabresa. Eu vou fazer metade, na outra forma ali, eu vou fazer metade carne seca e metade mussarela. Comprei também esse presunto aqui e essa mussarela picadinha. Um catupiry, uma Coca-Cola, né? Esse aqui é um pãozinho que eu comprei para as crianças. Aí, meninas, ó, eu comprei essa forma aqui, ó. E aquela maiorzona lá, ó. Comprei 2 formas de pizza. Nossa, eu tô tão feliz que consegui achar. Vou mostrar pra vocês as outras coisas. Meninas, lá naquela loja lá, eu comprei esse tapuerzinho aqui, ó. Eu amei essa tampa dele, por isso que eu peguei. Peguei R$10. Esse pacotão aqui, ó, de batata, né? A bolachinha que eu falei pra vocês, ó, que a Nicole gosta. A Nicole ama. 2 pacotes de bolachinha pra eles. Uma pipoca. Uma bolachinha ali, ó. E aqui comprei esse amendoim que meu marido gosta, sabe?
só, meninas. Ah, eu comprei esse borrifador aqui também, ó. Que eu tava precisando, ele é bem pequenininho. Meninas, como vocês viram, né? Já cheguei, né? Mostrei as coisas pra vocês e tudo, né? Eu vou gravar pra vocês a pizza em outro vídeo, né? Fazer outro vídeo separado, porque esse aqui ficou muito grande, né? Já deve ter ficado, né? Deve ter ficado muito grande. Aí eu vou gravar pra vocês o vídeo da pizza separado. Aí eu vou fazer assim, eu vou fazer a pizza agora, só que eu vou assar só à noite, tá bom? Aí eu vou fazer ela agora e vou assar à noite. Eu vou gravar pra vocês separado. Eu não mostrei pra vocês a cesta, porque a cesta ficou no carro pro meu marido trazer, porque é uma caixa, né? Ela é pesada. Aí meu marido que vai trazer a cesta. Eu peço pra você se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Deixar o like se você não for. Peço pra você se inscrever aqui no meu canal. Deixa o like pra me ajudar, tá bom? E seja muito bem-vindo quem é novo também aqui no meu canal, tá bom? E eu vou fazer a pizza, que nem eu falei pra vocês, separado, né? Desse aqui, porque fica muito grande, tá bom?